Vou te explicar então. Hum. Quando eu inventei o bate-bola, é pra você dizer a primeira coisa que passa na sua cabeça. Hum. Certo? Você disse o tempo inteiro a primeira coisa que passa na sua cabeça. Agora, o que passa na sua cabeça quando eu falo MC Carol por MC Carol? O que, que tá passando na minha cabeça agora? <laughs> Nada. E agora? Ai, cara, pula essa. Ó, só pra, é, é que essa é, é, é a principal, entendeu? Pra finalizar, ó. MC Carol por MC Carol. Ó, vou te explicar, <laughs> eu vou desenhar para você, que eu acho que você vai entender. Tá, ó. Eu vou tacar. <laughs> não faz isso que eu tenho gatilho. Tá, tá? nossa, não faz. Ó, ah. MC Carol Pro ah. MC Carol. Quem é você? Quem sou eu? Sou Carol de Niterói. E vim mandar meu papo. A blogueirinha. é antipática pra caralho. <laughs> Mentira. Ai, gente. pra.